Se o seu coleiro parou de cantar ou anda só piando de vez em quando, é bem provável que você esteja cometendo um erro que destrói completamente o canto dele. E o pior é que quase todo mundo faz isso sem perceber. É aquele tipo de erro simples que parece inofensivo, mas vai acabando com a confiança do pássaro aos poucos, até ele simplesmente se calar de vez. Muitos acham que o problema é na fêmea, na muda ou até na alimentação, mas a verdade é outra. O verdadeiro motivo está no que você faz todos os dias e pode estar matando o instinto de canto do seu coleiro sem você nem notar. Fica comigo até o fim, porque quando você descobrir o que é, vai entender por que tantos pássaros param de cantar mesmo sendo bem cuidados. Depois desse vídeo, o seu jeito de lidar com o coleiro nunca mais vai ser o mesmo. Quem cria coleiro sabe. O canto é o orgulho de qualquer criador. É o som que enche o quintal, que marca presença na roda e que mostra quando o passarinho está no auge da forma. Mas também é o primeiro sinal de que algo não vai bem. Quando o canto diminui, muda de ritmo ou simplesmente some, o coração do criador aperta. A primeira reação é tentar resolver com comida diferente. Dar banho, mudar a gaiola, trocar o local. Só que na maioria das vezes, nada disso resolve. Isso acontece porque o problema quase nunca está no que você dá para o coleiro, e sim no que você faz com ele todos os dias, sem perceber. A rotina, o ambiente e até o jeito de lidar com o passarinho podem estar tirando dele o instinto natural de cantar. E é sobre isso que a gente vai falar hoje. Eu vou te mostrar qual o erro mais comum que está matando o canto de milhares de coleiros por aí, e o que você precisa fazer para recuperar o canto firme, limpo e confiante que o seu tinha antes. O erro que mais destrói o canto de um coleiro é simples, mas quase ninguém percebe. É mudar o pássaro de ambiente o tempo todo. Parece algo pequeno, mas para ele é um verdadeiro caos. Hoje o coleiro está na varanda, amanhã vai para o quintal, depois para a sala e às vezes até para o quarto para descansar um pouco. Esse vai e vem confunde completamente o instinto natural do pássaro. O coleiro é um animal territorial. Quando ele está num local fixo, ele reconhece aquele espaço como o território dele. É ali que ele se sente dono, confiante e seguro para cantar. Só que quando você muda o ambiente, ele perde essa referência. É como se de repente ele estivesse em terra desconhecida. E nenhum pássaro canta quando está em alerta. E é aí que começa o problema. O coleiro fica inquieto, observa mais do que canta, começa a se estressar e em pouco tempo o canto simplesmente desaparece. Muitos criadores acham que ele esfriou, que precisa de fêmea ou de treino, mas a verdade é que o pássaro perdeu a confiança no próprio território. Ele não sabe se pode cantar porque o ambiente não é dele. E quando isso acontece, o instinto de defesa fala mais alto do que o instinto de canto. O mais curioso é que quanto mais o dono tenta ajudar, mais atrapalha. Porque quanto mais se muda o coleiro de lugar, tentando encontrar o melhor canto, mais o cérebro dele entende que nada é fixo, e sem segurança, não há canto. O som do coleiro é uma demonstração de domínio, e um pássaro que se sente inseguro não tenta dominar nada, ele apenas se cala. Quando o coleiro perde a confiança no ambiente, tudo dentro dele muda. Ele pode até parecer tranquilo na gaiola, mas por dentro está em estado de alerta. O olhar muda, o corpo fica mais rígido, ele se movimenta menos e observa mais. Isso acontece porque, na cabeça dele, cada novo lugar é um território desconhecido, cheio de sons e cheiros diferentes. E o canto, que para nós é música, para ele é um sinal de domínio. É como se ele dissesse: esse espaço é meu. Só que nenhum pássaro vai cantar se não tem certeza de que o território é seguro. É por isso que quando o coleiro começa a ser trocado de lugar, o canto some aos poucos. Primeiro ele canta menos, depois muda o tom e em seguida para de vez. Ele entra num modo de defesa. E o cérebro dele começa a priorizar o instinto de sobrevivência, não o de exibição. O resultado é um passarinho que parece frio, desanimado e que não reage mais nem com outro coleiro cantando por perto. Além disso, o estresse causado por essas mudanças afeta diretamente o sistema hormonal do pássaro. O nível de testosterona cai, e isso tem ligação direta com o canto. Um coleiro estressado, inseguro e sem rotina nunca vai cantar com firmeza, porque ele simplesmente não se sente no controle. É como se ele tivesse perdido a própria identidade sonora. E o mais triste
é que muitos criadores interpretam isso como preguiça, quando na verdade é apenas o reflexo de um pássaro confuso e ansioso. Mas a boa notícia é que isso tem solução. Com pequenos ajustes, é possível recuperar a confiança do coleiro, fazer ele voltar a cantar com firmeza e até superar o desempenho que tinha antes. A primeira coisa para recuperar o canto do seu coleiro é estabilidade. O coleiro é um pássaro extremamente territorial e sensível a mudanças bruscas. Quem cria de verdade sabe, ele precisa de rotina. Então o primeiro passo é definir um local fixo onde ele vai ficar a maior parte do tempo. Um lugar que tenha boa claridade natural, pouco vento, sem corrente de ar direta e longe de movimento constante de pessoas. Evite mudar esse ponto, porque é ali que ele vai criar segurança e começar a tomar posse do espaço. O segundo passo é manter horários regulares. O coleiro precisa acordar e dormir sempre na mesma faixa de horário. Isso ajuda o corpo dele a ajustar o metabolismo e o comportamento. Se você cobre o pássaro às 9 da noite e descobre às 6 da manhã, mantenha esse padrão. Criadores que respeitam a rotina veem o pássaro responder muito melhor, tanto no canto quanto na disposição. Outro ponto real que faz diferença é a cobertura. Use uma capa leve, que bloqueie a luz, mas permita a ventilação. Nunca troque a capa toda hora ou cubra de um jeito diferente a cada dia. Isso confunde o pássaro. A capa deve ser colocada e retirada sempre do mesmo lado da gaiola. É um detalhe pequeno, mas quem entende de manejo sabe o quanto isso influencia na segurança do coleiro. Também é importante controlar o nível de estímulo sonoro. O coleiro precisa ouvir canto, mas de forma controlada. Colocar o pássaro num ambiente com barulho constante ou rodeado de outros coleiros cantando ao mesmo tempo pode gerar competição e estresse. O ideal é deixar ele ouvir o próprio canto e, de vez em quando, um outro pássaro de referência, de preferência um coleiro firme. Assim ele mantém o instinto sem sentir ameaça. E tem mais um ponto que poucos falam: banho e sol. O banho de sol diário, de 20 a 30 minutos no começo da manhã, ajuda na produção natural de vitamina D e melhora o humor do pássaro. É comum ver o coleiro voltar a cantar depois de alguns dias de sol e rotina firme. O sol, a tranquilidade e o ambiente fixo criam um cenário perfeito para ele recuperar o domínio, e com isso, o canto volta naturalmente. Em resumo, rotina, estabilidade e confiança. É isso que faz um coleiro cantar de verdade. Não existe milagre nem segredo escondido. É manejo certo e paciência. Dê a ele um território fixo, horários consistentes e ambiente seguro, e você vai ver o canto voltar limpo, forte e constante, como deve ser. Além de mudar um ambiente, existem outros erros que também acabam com o canto do coleiro, e a maioria é causada por descuidos simples do dia a dia. Um deles é deixar o pássaro ver a fêmea o tempo todo. Isso é um erro clássico. O coleiro é um pássaro de temperamento forte e territorial. Quando ele tem contato visual constante com a fêmea, ele se desmotiva, porque perde o instinto de disputa. O correto é deixar a fêmea longe da vista dele e só aproximar em momentos estratégicos, como durante a preparação para torneio ou estímulo de canto. Isso mantém o interesse e a vontade natural de cantar. Outro erro comum é excesso de espelhos ou superfícies refletivas próximas à gaiola. Muita gente acha bonito ver o pássaro se olhando, mas o reflexo faz ele acreditar que tem outro coleiro ali. O resultado é estresse, cansaço e queda no canto. O coleiro gasta energia tentando se afirmar diante da própria imagem, e isso tira o foco do treino vocal natural. Tem também um problema da falta de banho de sol e de banheira. Todo criador experiente sabe que o banho é essencial para manter o equilíbrio térmico e o bem-estar do pássaro. Sem sol e sem banho, o coleiro fica irritado, com penas arrepiadas e metabolismo lento, e um pássaro desconfortável simplesmente não canta. Outro ponto é a alimentação irregular. Mudar a mistura de sementes toda hora, usar rações diferentes ou exagerar em farinhadas pode desregular o organismo do coleiro. O ideal é manter uma dieta equilibrada e estável, com alpiste limpo, painço, níger, um pouco de aveia e suplementar com verdura leve, como couve ou almeirão.
no máximo 2 vezes por semana. Isso garante energia sem excesso. Por último, mas não menos importante, está o descanso. Muita gente deixa a luz acesa, TV ligada ou som alto perto do coleiro até tarde da noite. Isso atrapalha completamente o ciclo de sono do pássaro. Um coleiro precisa dormir bem para cantar bem. O ideal é um ambiente escuro e silencioso durante a noite. É nesse período que o corpo dele se recupera e a mente se prepara para o canto do dia seguinte. Esses detalhes parecem pequenos, mas fazem toda a diferença. São coisas que qualquer criador pode ajustar hoje mesmo sem gastar nada e que transformam o comportamento do pássaro em poucos dias. Quem aplica essas correções vê o resultado rápido. O coleiro começa a se soltar, puxar canto e recuperar a firmeza que parecia perdida. Tudo no canto de um coleiro gira em torno de uma coisa: confiança. Quando ele se sente seguro, respeitado e com rotina firme, o canto vem naturalmente. Não é força, não é insistência, é manejo correto. Um ambiente calmo, banho de sol na medida, fêmea na hora certa, alimentação constante e descanso de verdade. Esses são os pilares que mantêm o pássaro equilibrado e com vontade de cantar. O canto é o reflexo direto do que ele sente. Se o coleiro está calado, é o corpo e a mente dele avisando que algo não está certo. Ajustou o manejo, deu estabilidade e rotina, o resultado aparece rápido. Aquele canto firme, limpo e com personalidade volta a ecoar. É assim que se forma um bom pássaro, com paciência e respeito à natureza dele. E se você quer entender por que alguns pássaros, como o curió, cantam ainda mais quando estão sozinhos, fica de olho no próximo vídeo, porque o motivo disso vai te surpreender.